quanto tempo dura o cio da cadela? As fases do cio que mais são visíveis para nós é a fase do proestro e do estro, aquela fase onde a vulva fica bem edemaciada e até mesmo sangrando. Teoricamente, gente, a sua cadela ela começa a liberar o sangue pelas partes íntimas, para depois então ela ter o período de aceitação do macho, que está caracterizada pela fase do estro, tá bom? Que literalmente é a fase que pode acontecer a cópula. Acontece que nem toda cadela vai parar de sangrar para então aceitar o macho. Às vezes pode ter uma ou outra cadela que ainda sangrando pode sim aceitar o macho e haver a cópula. Então, o que nós aconselhamos é o seguinte: deixe a cadela presa por um período seguro ali de pelo menos um mês. A partir do momento que você viu o sangramento da sua cadela, que isso pode durar, que varia de indivíduo para indivíduo. Gente, tem cadela que sangra um dia, algumas 3 dias, outras 15, 21 dias. Então, durante o período desse sangramento, parou de sangrar? Conta por segurança mais 30 dias para frente para deixar a cadela presa. Então, isso pode variar entre um mês ou até um pouco mais, dependendo da cadela, tá bom? Importante ressaltar. Quando esses animais estão nessa fase da vida, eles começam a liberar, gente, muitos hormônios. E tanto os machos quanto as fêmeas dão um jeito da cópula acontecer. Então, deixar a sua cadela presa tem que ser realmente com muita segurança, porque até mesmo no quintal pode ter um cachorro da rua que venha pular o muro ou as cadelas conseguirem cruzar pela grade. É muito comum isso acontecer, tá? Então, obviamente, o jeito mais seguro para você evitar a cópula indesejada é de fato a castração, tá bom? Mas tá aí esclarecida essa dúvida por quanto tempo dura o cio de uma cadela, no mínimo aí 30 dias.